Está chegando a temporada 2005 da Seleção Brasileira de Futebol. Nós vamos acompanhar ao vivo, direto de Hong Kong, e a partida entre Brasil e Hong Kong. Hong Kong está comemorando, junto com toda a China, o Ano Novo Chinês, começando o Ano do Rato no horóscopo chinês. Hong Kong foi por muito tempo uma ilha protetorada dos ingleses e agora está de volta à China. O Brasil enfrenta Hong Kong, que tem esportivamente independência em relação aos chineses para disputas olímpicas e também no futebol. Tanto é que participou das eliminatórias da Copa do Mundo e já foi eliminado. O Brasil tem hoje, por exemplo, Robinho. Sai jogando Robinho, atacante do Santos. Ronaldinho Gaúcho está em campo, o Emerson está de volta. A seleção brasileira abre a temporada 2005, temporada que vai definir a classificação para a Copa do Mundo da Alemanha contra a seleção brasileira. Para nós, importante é ver o comportamento do Brasil. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a temporada 2005 da seleção brasileira de futebol. Volta o rebote de Lan Xinkeung. Mais uma vez o Brasil recupera e sai para o contra-ataque de Robinho para Ronaldinho. Ronaldinho vai embora. Levou, tocou, tentou a abertura para o Ricardo Oliveira. Pintou o corte do Feng Zi, o número 25. Aí começa o jogo, a seleção de Hong Kong. Um atrapalhou o outro, mas a bola ainda sobrou aqui para o Wong Chung Yue. Roberto Carlos sai para fazer a marcação. Bela jogada do Yue, botou a bola entre as pernas do Roberto Carlos. E foi na cobertura depois o Zé Roberto para recuperar pelo time do Brasil. Zé Roberto fez a abertura para o Robinho, tentou e conseguiu usar o ombro. Foi muito mais esperto, levou para o pé esquerdo, bateu para o gol, bateu para fora. Jogada de ombro do Robinho, normal, Arnaldo? Normal, sem problema nenhum. Ô Falcão, fala a verdade. O quanto vão pegar no pé do Roberto Carlos dentro da seleção brasileira por causa da bola que levou entre as pernas do jogador de Hong Kong? É verdade, porque não dá para, mesmo que o adversário sendo fraco, não dá para vacilar. Mas dá para notar que o Brasil tem muito mais qualidade, só tem que fazer gol. É um jogo como esse, você tem que golear. E o Brasil está tentando arrancar com o Robinho. Está solto o Robinho no jogo, hein? Está buscando trabalhar a partida. Olha o Ronaldinho, rolou para o Ricardo, vai bater de pé esquerdo. A bola cruzada passa e vai pela linha de fundo. Boa chegada, que é um outro detalhe para se acompanhar. Talvez o Ricardo Oliveira não esteja hoje, né, com muita brecha na seleção. Tem o Adriano, tem o Ronaldinho e tem o Luiz Fabiano. Parece inocente mesmo a seleção de Hong Kong e com a técnica deficiente. Então o Brasil vai levando. Juninho faz uma fila ali. Podia abrir pela direita, preferiu o toque no meio para o Ronaldinho. Ronaldinho trabalhou, limpou, protegeu. Tem o Ricardo Oliveira para receber de volta. Olha, o Robinho ficou na cara do gol. O Bandeira vai dar um impedimento. Marcou o impedimento do Ricardo ou do Robinho, né? O Ronaldinho deu o primeiro passe para o Ricardo, que ajeitou para o Robinho. O Ronaldinho chegava também. Acho que ele deu impedimento do Robinho mesmo, né, Arnaldo? É, o Robinho estava esperando o lance ali na ponta esquerda e aproveitou a bola deixada pelo Ronaldinho Gaúcho. Mas a impressão que deu é que no momento do toque ele estava na frente, portanto impedimento. Mas foi uma outra tabela bem feita. Pelo menos a seleção trabalhando de um jeito leve nessa partida. Agora vem a seleção de Hong Kong, vem na base da correria. Olha que boa bola, olha a chance do gol de Hong Kong, Júlio César! Ali atrás do gol a torcida de Hong Kong, a torcida faz uma festa impressionante. Tudo bem, eles são inocentes, são fraquinhos, mas se der mole, lá para dentro da pequena área, Júlio César subiu depois da cobrança do escanteio. Juninho vai dominando a bola dentro da área do Brasil e bota bem para escapar pelo contra-ataque. Vem Ricardo Oliveira, Robinho pela direita, Ronaldinho pela esquerda. A bola é para o Robinho, foi meio na dividida, ele conseguiu limpar, devolveu para o Ricardo. Olha o gol do Brasil, bateu para fora. O Juninho pediu a bola no meio, mas não há centroavante que cruze essa bola, né? Tenta fazer o gol. Zé Roberto tocou para o Ricardo Oliveira. Devolução de calcanhar para o Zé Roberto. Foi para o primeiro drible. Fica no chão. O juiz pega a falta. Marcou o senhor Chou Wai-sun. Falta em cima do Zé Roberto, Arnaldo. Primeira falta feita pela equipe de Hong Kong. Enquanto isso, o Brasil já fez duas faltas. Mas foi uma falta bem marcada no Zé Roberto. É uma falta perigosa aqui pela meia esquerda.
O Roberto sai lá de trás. Veio o Juninho, foi ele quem bateu e acabou errando o alvo. Globo, a gente se vê por aqui. Emerson tocou e foi derrubado. Falta contra a seleção de Hong Kong. Falta cometida pelo camisa número 8 de Hong Kong, Cheung Sai-ho. Capricho que o Roberto Carlos arrumou é para bater ele e com força. A barreira está ali na meia-lua da grande área. Partiu Roberto Carlos, pé esquerdo na bola, errou o alvo. Você nota que quando parte para cima da defesa de Hong Kong, você consegue faltas importantes perto da área, porque eles são ingênuos e acabam indo no corpo fazendo a falta, o que facilita a jogada de perto da área para cavar uma falta. Aí o Roberto Carlos tentando direto para o gol. Deu um susto no Fan Chung Yip, o goleiro, e arranca aplausos do torcedor. Ele viu e meteu no gol mesmo essa bola. Emerson faz a virada de jogo aqui para o Ronaldinho. Ronaldinho vai embora. Ronaldinho tocou para o Robinho. De novo, Ronaldinho. Cafu tá pedindo. Ronaldinho arrisca e bate para fora. Globo, a gente se vê por aqui. Jogou no Grêmio no início da carreira como terceiro jogador de meio campo, mas era um jogador muito mais rápido, mais já ágil. E hoje ele tem se consagrado ao futebol europeu como um volante de contenção. Nessa função é que eu acho que ele deve disputar a posição na seleção brasileira. Não como segundo volante, coisa que ele acabou jogando. E aí é uma posição mais complicada para ele, porque pega normalmente. Hoje está jogando Juninho Pernambucano hoje. Por exemplo, o Ebro jogou muitas vezes e aí ele tem dificuldade. Mas de volante é um jogador que pode ajudar muito a seleção brasileira pela capacidade tática que ele tem, pela liderança que ele tem aos outros jogadores. Houve o toque de mão ali do Wang Chun-Yue. É, a bola ia passando, ele desviou com o braço. O Brasil tem mais uma oportunidade. O Juninho já bateu uma, o Roberto Carlos já bateu uma. Será que agora chegou a vez do Ronaldinho? Partiu, bateu o Ronaldo e ela também vai por cima do gol. A seleção de Hong Kong tenta puxar o contra-ataque. E a bola foi dominada pela seleção brasileira no arremesso lateral de Juan. Juan para Roberto Carlos. Um dos lances preferidos do Roberto Carlos. Virar a bola da esquerda para a direita e com precisão. Tocou em cima do Cafu. Fez é Roberto. Juninho. Era de primeira o passe para o Ricardo Oliveira. Houve o corte. Parte no contra-golpe. A seleção de Hong Kong partia. Lúcio dominou. E ó o Lúcio aí, ó. Deu até uma pedaladinha. Toca a bola no Ricardo. Ricardo para Robinho. Robinho olhou para a área, fez o cruzamento, passou! Gol! Lúcio! Gol do Brasil! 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 20 minutos de jogo! Ainda houve uma resistência da China até que o acordo para que Hong Kong fosse devolvido para os chineses em 1997 ou 99 anos depois. Boa bola do Robinho. Vai chegar o Juninho. Chegou driblando o primeiro drible, o segundo drible. Robinho bateu pro gol. Explode a bola na zaga. Pressiona ainda a seleção brasileira. Dominou. Zé Roberto tocou para o Cafu. Juninho vai se movimentando bem pela direita. Cruzamento para a área e o goleiro pega. Acho que assim, né, Falcão? Eu sei, você sabe, o Parreira sabe, o Brasil inteiro sabe. O Robinho vai ser jogador da seleção brasileira. Provavelmente vai estar entre os 22 aí, sempre que a seleção for disputar grandes competições. Eu acho que sim. Acho que sim. É um jogador de muita categoria, jogador muito criativo. Tem uma facilidade, uma velocidade de raciocínio. E agora está pegando o gosto, agora que eu digo, ano passado, o gosto de fazer gol. Ronaldinho. Ronaldinho toca a bola para Juninho, Juninho bate para o gol e ela vai embora, pela linha de fundo. E eles vêm para o ataque. O Juan foi bem na antecipação, Ronaldinho pegou o contra-ataque, veio o time do Brasil pela direita. O Robinho pela esquerda, o Ricardo Oliveira recebeu, ficou na cara do goleiro. Não driblou o goleiro Fan Chung Yip. Tentou, mas o goleiro esperto ali saltou, esticou a mão e ficou com a bola. E aí fez pose de que a mim não conseguem driblar. Foi bem na bola, goleiro.
e vem mais aí para cima dele. Agora é do Roberto Carlos o chute. Ele limpou, trouxe para o pé esquerdo, tentou botar um efeito na bola. Faltou a confiança para bater com a direita e conseguiu tomar a bola do Brasil, com menos espaço dos jogadores brasileiros. Boa antecipação do Juan. Robinho, para quem? Para o Ronaldinho. Recebeu dentro da área, vem Ronaldinho, encara a marcação, tentou rolar a bola ali na marca do pênalti para o Juninho, corte feito. Pega o rebote Brasil, Roberto Carlos! Gol! E um golaço de Roberto Carlos no Brasil! Era o Carlos Alberto Parreira como técnico, ele que comandou o Brasil na conquista da Copa do Mundo de 1994. Bate escanteio a seleção de Hong Kong, vai lá em cima, Júlio César fica com ela. E tem pressa na reposição, sai jogando bem aqui pelo lado esquerdo, foi falta. O juiz deu vantagem, o Cafu dispara, o Ronaldinho domina, vai embora Ronaldinho, vai levando, tocou no meio para o Juninho, protegeu, tem de novo Ronaldo, de primeiro passe na direita para o Robinho, invadiu no mano a mano, trouxe para o pé esquerdo, bateu em cima do Cafu. E aí o juiz parou de novo o jogo. Embora a seleção brasileira com o Juninho. 38 minutos deste primeiro tempo, 2 para o Brasil, 0 para a seleção de Hong Kong. Lúcio fez 1-0, Roberto Carlos fez 2-0, dois defensores. E o Roberto Carlos veio para tentar criar a chance do terceiro. Foi para o fundo, fez o cruzamento. Defende o goleiro Robinho no rebote, joga para fora. Que defesa fez o Fang Chun Yip na cabeçada do Juninho. No reflexo, sensacional. E depois o Robinho errou. Olha que belo ataque do Brasil, hein? Todo ele bonito. O lançamento, a matada no peito do Roberto. Vai pro fundo, cruza, a bola passa pelo goleiro. Que depois volta e faz no reflexo uma grande defesa. O Robinho erra no rebote. Robinho e Everson. Everson e Ronaldinho. Ronaldinho e o gol. Pega de novo o Fang Chun Yip. Ronaldinho tentou uma jogada ali pelo lado, podia ter até encoberto o goleiro. Agora vai sair na manchete do jornal, vai sair na capa do jornal de Hong Kong, o Fang Chun Yip, o goleiro. Né? Vem o cruzamento, olha o Roberto, o Ricardo Oliveira tentando e o goleiro fez a defesa. O Brasil vai trabalhando bola, o juiz já deu uma olhada no relógio. Ronaldinho deu a bola para o Ricardo Oliveira, ele vai tentando aí do gol dele! Gol! Ricardo Oliveira do Brasil! Brasil! Aos 46, atacante do jogo como esse precisa fazer um ou dois golzinhos, disse o Falcão. O Ricardo fez, é o terceiro gol do Ricardo na carreira dele pela seleção brasileira. Bola em jogo para você ligado na Globo. E o Cafu fica com ela. 5 vezes o Brasil pegou o Japão de times asiáticos. Ganhou 5. Pegou 4 vezes a Arábia e ganhou 4 vezes da Arábia. A Coreia foi o terceiro adversário em número de jogos do Brasil contra asiáticos. Foram 3 jogos com a Coreia do Sul. Olha o Ricardo Oliveira. Dominou, tocou um pouco mais atrás para o Ronaldinho. Pela direita, Juninho, de novo com o Ronaldinho. Robinho, Ronaldinho, corte feito, Ronaldinho na cara do gol! Gol! Ronaldinho, Brasil! Do Brasil! Primeiro ele fez tabela com o Robinho, depois ele fez tabela com o zagueiro de Hong Kong, que acabou errando. Aí a bola ficou fácil. Seleção, não sei por que eu estou falando Coreia. Embora a seleção do Brasil. Olha aí o Ronaldinho deixou com o Robinho. O Robinho faz a abertura para o Roberto Carlos. Roberto Carlos faz o cruzamento. Tenta e não consegue. Ronaldinho pega no rebote. Juninho, a bola bateu no adversário. Eu já falei umas 3 vezes aqui, né? Coreia, né? E Hong Kong tá jogando. Não tem nada a ver com a Coreia, tem a ver com a China. É Hong Kong que tá jogando com o Brasil e tá ganhando por 4-0. Mais uma substituição
feita pela seleção de Hong Kong. E o Brasil vem embora com o Robinho. Passa o Juninho. Recebeu, vai pro fundo, faz o cruzamento, bola rasteira! Mais um contra-ataque rápido. Robinho recebeu, esperou a passagem do Juninho e Ricardo Oliveira estava lá. O centroavante artilheiro, Ricardo Oliveira, camisa 9. Aí o Belete tenta levar a bola para o fundo. Ficou meio sem espaço, tocou de novo para o Robinho. Daí para o Zé Roberto, daí para o Robinho. Vai para o fundo, faz o cruzamento. Tom! Ricardo Oliveira foi bloqueado. Juninho pega a sobra. Que lindo lance do Juninho. Esse é o famoso do futsal, rolinho. Vai, tio. De novo taque. Lá pra dentro da área do Brasil. Saiu o Júlio César e dividiu com o Ailon. Em ritmo menos ofensivo, né? De uma maneira menos progressiva. De vez em quando chega. Olha agora com o Júlio Batista. Olha o gol do Júlio Batista. Sai do gol para fazer a defesa parcial, pelo menos o gol. Sai o gol do Brasil. Foi uma chegada boa. O Elano deu um passe para o Júlio Batista. O goleiro Xiao Goji cortou na primeira. O Robinho chegou. O Júlio Batista viu. Foi lá em cima para testar. Robinho, camisa 7. Olha aí o Brasil chegando de novo. Olha a chance do Brasil de novo. Não foi pênalti não, Ronaldo? Foi pênalti. Foi empurrado. O juiz marcou o pênalti. Penalidade máxima em cima do Júlio Batista. Marca o árbitro. Não é impressão minha, mas o juiz foi trocado no intervalo. Agora apareceu a imagem do juiz marcando esse pênalti. E é outro juiz, se não me engano. O show depois podia confirmar. Foi substituído o árbitro. É um jogo de festa, é normal isso. Vai para a cobrança de pênalti a seleção brasileira com o Alex. Partiu Alex. Pé esquerdo na bola. Gol! Alex! Do Brasil! Aos 34 e meio, o Brasil faz mais um na cobrança de pênalti. Alex, camisa 21. Abriu lá pela esquerda o Gilberto, bola para o Gilberto. Pode pintar o oitavo. Chutou para fora. Continua 7 para o Brasil, 0 para Hong Kong. E o Brasil finalizando bastante no jogo. Seleção brasileira marcando 7 gols. Chega a 31ª finalização a seleção brasileira. E a primeira de Hong Kong foi no primeiro tempo, né? Naquela defesa do Júlio. Robinho, Belete, o cruzamento, olha o gol! Júlio Batista tentou fazer um gol ali de letra. Se tá 0-0, domine, enche o pé, né? A Globo sempre acompanhando a seleção brasileira, mostrando tudo. Tá marcado para dia 27 de abril, o amistoso Brasil e África do Sul. O jogo vai ser no Morumbi. E ainda 3 datas para amistosos, uma em julho, uma em agosto e uma em novembro. Olha o time de Hong Kong chegando. Ele também tentou a jogada bonita, um toque de calcanhar, o outro pé atrapalhou. Vai sair o gol de Hong Kong! Gol! Li Ming faz o gol para Hong Kong. Aos 40 minutos, para abrir um sorriso em todo o torcedor. Começou com o arremesso lateral aqui do Lum. Toda a jogada feita pelo fundo do campo. Tentou 2 vezes e não conseguiu o Lan Xingqiu. Na sequência, tentou de novo o Sheuk. Houve uma dividida até que a bola sobe para o camisa número 10, o Lining. Achou que a bola ia embora, né? Ou que o goleiro chegava. O goleiro não veio, ele tocou a bola para fora. Tocou para escanteio. Escanteio que o Brasil vai cobrar lá pelo lado esquerdo, aos 44 passados já. O
tentou subir o Júlio Batista, pegou o rebate Robinho. Foi pro drible, causando aquele espanto no torcedor de Hong Kong. Júlio Batista subiu, pega o rebote Brasil, Alex. Cabe o oitavo ainda. Faz a defesa Xiao Goji. Repôs mal a bola, repôs mal a bola. Olha o Robinho, bateu para fora. Bom, Arnaldo, arbitragem tranquilinha, um pênalti marcado, tudo fácil. Nem cartão amarelo, não houve nenhuma jogada violenta. Foi um amistoso bem jogado. É uma festa. Número de faltas, 9 faltas fez o time Hong Kong, 18 o time do Brasil, que marcou mais e fez a falta. E aí uma oportunidade que o Robinho perdeu. Vai para a cobrança de falta a seleção brasileira. Júlio Batista tentou e raspa o travessão, também tentou o seu gol o Júlio Batista. Por pouco ele não conseguiu. O Brasil vai ser homenageado aí com uma taça depois do jogo, um troféu. O Brasil conseguiu a vitória, veja aí como quase deu para o Júlio Batista. Estreia com goleada na temporada 2005 a seleção brasileira. Bateu a falta Alex. Dá um soco na bola ao goleiro Goji. Ela vai embora pela linha de fundo. E o árbitro encerra o jogo em Hong Kong. Um jogo de festa, um jogo de estreia da seleção brasileira na temporada.